is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire.
chegar lá atrás, né? Já? Faz uma vez. Olha, faz de uma vez. Faças assim. Não precisas dar tanto gás. Ou é que foi o nabo do caralho? Consegues pôr ali em pé? Venha trabalhar, mete em pé.
Estás a ir para onde? É. A ponta baixa pega por baixo que a roda no ar. Olha, larga a moto. Foda-se. Tenta arrancar em pé sempre. Pois, não, ali controle.
que é melhor. Tentar empatar mais. Obrigado. Ai! Ai que linda! Ai que linda que ela está! Foda-se! Ah, puta que pariu! Opa, opa, estamos bem. Olha! Só vem subindo devagarinho. Mete o pé ali e vem subindo devagarinho que ela sobe. Ela sobe assim. Eu boto aqui a mão. Tira a mão. Para a direita? De uma vez. Isso. Vai, mete a roda lá em cima.
mais, anda mais para a frente. Sobe quase, mete mais para a frente. Agora deixa vir para trás, tipo paulão. E metes a roda na beirinha, faz a cair e de uma vez. Aquele pé no patinho e este vai para a frente. Não, não. Isto então, atiraste. Ah, é drift. Não é drift. Jesus. Dá-lhe! Olha! Está tudo bem? Se vier alguém que tenha, por acaso eu não trouxe. Nós estamos daqui da beirinha mesmo. Não quer dizer que não aconteça na mesma. Exatamente. Não, mas acho que já banhou a organização. Pronto, pronto. Obrigado. Nada. Bem, perdi-me dele, ou ele de mim. Dá saber. Faz a jogada da cobra.